Jornal do Arrife. Editorial no dia da chegada. É um jornal de férias. Um dia de passeio, os craques dos matrecos, o reino da reineta, página dos bichos, a égua grávida, o zurrão, serpentinas, as cabras da quinta, as serpentinas têm fome, as nossas férias, a fazer o jornal, os animais da quinta, uma aventura na quinta do Arrife com as abelhas. Na sexta-feira passada, demos um passeio pela quinta do Arrife. Vimos o apiário, que é um local onde se põem colmeias, todas arrumadas em circo. As colmeias são retangulares e de várias cores. As abelhas recolhem o pólen das flores e o suco das plantas. O pólen é de várias cores, amarelo e castanho claro. As abelhas colocam o pólen nas colmeias. Quem trabalha são as obreiras. A rainha e o zangão passam o tempo a fazer filhos, as larvas de abelha. Página aberta, as colónias de férias, poema da colónia, carta rimada. Página do amor. Meu amor, meu penico voador. Tão lindo. Amar. Quer na terra, quer no ar, quer na quinta, quer no mar, vou amar até enjoar, vou andar até bailar, e a tomar irei rimar. Ficas tu e eu não, abelha, zangão, rainha no coração. A estrela mais bonita. Quando te amo, tenho guerra. Quando te deixo, tenho dor. Haja a guerra que houver, não te deixo, meu amor. Ao olhar o mar, vi a noite chegar. Mas o que eu queria mesmo era nas ondas te encontrar. Quando nasceste, estava a chover. Não era chuva, era Deus a chorar. Por ter perdido a estrela mais bonita do céu, tu. Ah, e outro de amor. Eu gosto muito de ti. Quando te vi pela primeira vez, senti que eras a mulher da minha vida. E, logo de seguida, pedi-te em namoro. Mas tu não me respondeste e perdi-me em choro. E para eu não chorar mais, quero que me respondas no próximo número deste jornal. Ah, o espetáculo! Passatempos! Até sopas de letras! Ih, Sudoku também! Sou tão azarento que um dia uma miúda me telefonou a dizer: anda à minha casa que não há ninguém. Quando cheguei à casa dela, não havia ninguém. O CTT criaram um novo selo com a tua foto, mas os portugueses estão confusos, não sabem de que lado devem cuspir. Olha para as anedotas. A propósito, o nada do nada. No dia do nada, de 2007, Adelaide disse que em Portugal se julgava ao nada, ou melhor, a fazer informação sobre nada. Não havia nada, nem sequer uma longa metragem de. Não consigo ler bem aqui o nome. No DN Verão havia artigos sobre nada. Nada de jeito, a não ser bebidas, cocktails. Não gostei de nada. O álbum de imagens. Espetaculares. Olha a saltitona. Lembras-te? Oh, estou giro. Os agradecimentos, a ficha técnica e a contracapa cheia de assinaturas. As nossas assinaturas, muito bem. Ficha técnica. Com a autoria, com as assinaturas todas. Tão bom. Foi um projeto mesmo fabuloso. Foi ótimo estar com estes jovens.
se vocês tirarem. Esse podes. Este está mais giro assim. Aqui o ano é que está. Este está muito bem. Junta só o asinho ali. Ia tomar e irem tomar. Eu queria meter aqui um desenho. Mas podes fazer o desenho depois, não tem problema. Fica aquela fotografia da égua que já está no outro jornal, se isto é a continuação da história. Então vá lá, ele pensou, vou ou não vou? E agora, como é que vais terminar a história? Ainda não vou treinar, ainda não vou acabar. Não, ainda não vais acabar? Então vá lá. Relinchou? O que é isso? Relinchar? Eu vou-te mostrar no dicionário, espera aí.